Olá, salve, salve, Estação Cultura no ar, e tu nos acompanha pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site, o www.tve.com.br. E o programa de hoje é especial, a gente recebe a banda Moio para tocar seu jazz que transita por experimentações aqui conosco, então a gente já começa de música. Choro, funk, soul, hip hop se juntam com o jazz no repertório instrumental da banda Moio. A banda foi formada em 2015 e agora tem o Felipe Narciso no baixo, o Eduardo Halpe na guitarra, o Duda Cunha na bateria, o Thomas Piccinini na flauta e no saxofone e o Ras Vicente no teclado. Todos esses gêneros aí são que dão o Moio dessa música aí. Isso aí, Felipe. É, e aí, beleza? É isso aí, exatamente. A gente, quando criou a banda, a gente se juntou para fazer músicas que a gente gostava, mais groovar mesmo, fazer coisas mais ligadas ao funk, soul e música brasileira, né? Então acabou que quando a gente descobriu que a gente conseguia fazer, as músicas acabaram saindo assim naturalmente
das jams que a gente fazia, né? E aí a gente, pô, vamos fazer uma banda, né? E a gente fez Amor. A ideia era groovar mesmo. A ideia era groovar, então a gente traz isso sempre para as nossas músicas, as releituras, né? A gente fez agora uma versão da Chiquinha Gonzaga, um choro. E a gente, quando estava trabalhando nisso, a gente estava... Era quase que um grupo de estudos. Era eu, o Duda Cunha e o Gabriel Gorski, que formou a banda junto, agora está nos Estados Unidos. E a gente, nós três, a gente se juntou para fazer meio que um grupo de estudos, assim. E aí a gente acabou, eu e o Duda, a gente já tinha essa vertente mais do groove, do funk. E a gente trouxe isso, o Gabriel já tinha mais a onda do choro, do jazz. Então a gente começou a misturar essas coisas, assim. E aí acabou virando uma banda, né? O interessante também é que também vocês tocando isso, deu para perceber o quanto o groove ele é presente, não só nesses ritmos mais americanos, como o jazz, o funk, mas também nesses ritmos brasileiros, como o maxixe, como tem esses elementos de uma música melódica, de um swing, uma harmonia muito bacana também. Exato, né? Exatamente. A gente costuma dizer que a gente faz basicamente música de raiz africana, né? Música negra, porque todos esses elementos que a gente traz, eles têm origem da música negra, né? Então, é uma música que, sem dúvida, tem um balanço diferenciado, né? Então, é uma coisa que coloca a galera para se mover de alguma forma, né? Então, a gente meio que usa um pouco desse tempero também. Então, um pouco mais desse tempero, um pouco mais desse moio, a gente confere agora aqui no Estação Cultura com Amoio, tocando mais um tema para nós. E a gente vai para o segundo bloco depois desse tema e tem mais música aqui. Então, por favor, Moio. Thank you.
Thank you.
E o Estação Cultura de hoje é especial, nós estamos recebendo a banda Moio, banda que tem um repertório basicamente autoral, mas também toca com muita propriedade música de outros compositores. O primeiro disco de vocês, que foi lançado em que? 2015? A gente lançou o EP. O EP em 2017. Isso, já está nas redes, das plataformas digitais, Sim, nas plataformas digitais, no YouTube. A gente pode encontrar por lá já. Bom, e é um EP lançado com uma formação diferente, né? Exatamente. Então, aquela foi a nossa formação primeira, né? Original, assim. Que era eu, o Duda Cunha, o Gabriel Gorski, que está nos Estados Unidos, e o Nick Zolar. O Nick, recentemente, em função de outros projetos, ele teve que se afastar. Foi uma dor para todos nós, mas foi... A gente torce muito por ele, ele torce por nós, a gente vai estar sempre junto, né? E a gente conseguiu, então, esses rapazes maravilhosos que estão com a gente aqui, que é o Tomás Pettinini e o Raso Vicente, que são dois, além de grandes parceiros, são grandes músicos também, da cena aí de Porto Alegre. Bom, e dentro dessa ideia, né, de que a banda e que cada integrante traz das suas vivências pessoais e musicais, acrescenta e modifica um pouco essa roda das engrenagens, essa música que a gente já escutou agora tem um pouco dessas características, né? Já flerta um pouco com o afrojazz, com algumas paradas. Exatamente. Que tem a ver com as vivências desses outros músicos que entraram na banda. Exatamente. Também. Exatamente. Né? E no lugar do Gabriel Gorski, que a gente colocou o Eduardo Halpe também. A gente colocou não, né? A gente trouxe junto, quase que eu me esqueci, do nosso grande guitarrista, né? E quando a gente fez essa música, Escovando Mamute, ela foi exatamente uma composição que todo mundo participou. Ela foi surgindo de horas de tocadas, né? A gente estava tocando por horas, assim, se juntou, começou a fazer um lance, surgiu uma frase, surgiu um groove, surgiu uma levada, vamos fazer um pouquinho mais, a gente começou. Então foi a nossa primeira música que a gente criou tudo junto, assim. E as outras maneiras que a gente traz é, tipo, alguém traz alguma ideia, traz alguma já uma melodia, ou uma levada, ou uma ideia de alguma coisa, e a gente parte de um ponto. Essa Escovando Mamute é o contrário, né? A gente partiu do zero, assim. Partiu simplesmente de começar a tocar e levantar a música, assim. Bem interessante. Do clima que pintou em estúdio, assim, da junção de vocês para pintar exato, a música. Exato. Bom, como a gente falou, o EP está nas plataformas digitais, o pessoal pode procurar vocês nas redes sociais também. E novas músicas, quando pintam, e músicas como essas de vocês estão fazendo com essa nova formação aí? Exatamente. A gente está trabalhando nisso, né? Porque é bem recente essa formação. Então a gente vai começar agora a entrar em estúdio, vai começar a trabalhar em coisas novas. A gente já tinha coisas novas que estavam dando andamento, né? O Halpe trouxe algumas coisas já, a gente já teve a oportunidade de ele conseguir trazer algumas coisas que a gente já está trabalhando. Os guris agora chegaram, agora também estão chegando, a gente já está se movimentando para que essas coisas novas aconteçam, né? Então, em breve, teremos novos temperos aí nesse molho. Nesse molho aí. Então, procure os guris pelas redes sociais aí, molho, e também escutar essas músicas que já estão aí, DCP, e já está pelas plataformas. Então, dá uma procurada aí pelo Facebook, por todas as redes sociais que os guris estão por aí. Sim. Certo, gurizada? Queria Valeu, agradecer Deus. A presença de vocês aí. A gente vai encerrando o programa por aqui, mas a gente encerra com um pouquinho mais de molho aqui no Estação Cultura. De hoje, Estação Cultura especial com bastante groove. E a gente volta numa próxima edição do Estação Cultura. A todos uma boa tarde e um pouco mais de música para nós. Por favor, Gris.
Thank you.